Bom, continuando então, a gente até que fechou basicamente, né, na estudo de autodepuração, né, usando o modelo clássico de Sitter Phelps. E nessa videoaula agora a intenção é trazer o KD, né, que é um coeficiente de decomposição, tá? Então vocês puderem olhar aqui, né, o KD, né, é esse coeficiente de remoção da DBOI efetiva que ocorre realmente num corpo hídrico, né? Então, o KD ele é considerado maior ou igual, né, do que o K1, tá? Porque ele é a oxidação que ocorre realmente da DBO no rio, né? Já enquanto o K1 seria isso baseado em garrafas em laboratório, né? Posso até mostrar depois uma videoaula como fazer esse cálculo. Eu mostrei algumas videoaulas sobre a equação, né, que prevê a cinética dessa desoxigenação. Então, vocês conhecem isso, mas dá para a gente trabalhar mais sobre esse assunto, caso tenham interesse, né? É, mas então essa tabela aqui tem alguns valores compilados de KD. E analisando aqui um exemplo bem clássico, a gente observa que, por exemplo, um corpo d'água, né, um corpo receptor aí, né, que recebe efluente, recebe esgoto bruto, né, enquanto K1 em torno de 0,35 a 0,45, o KD, né, ou seja, o que aconteceria num rio na prática seria 0,50 ou 1, né? E a gente percebe que nesse caso, por ser um rio raso, né, a biomassa que ela está aderida no fundo ali. É, e ela tá mais né, tem um maior contato ali com o líquido, né, já que está raso, é, isso pode auxiliar, né, na remoção de DBO, porque você tem ali um biofilme, você tem ali bactérias, né, que estão ali num ambiente adequado e tal. Então, essa é uma capacidade maior de remoção, certo? Então, os valores aqui para rio raso, a gente observa que são maiores que para rios profundos, mas, consequentemente, o KD é maior do que o K1. Então, aí você deve estar se perguntando, como é que eu vou trabalhar, professor? Basicamente, só substituir o KD pelo K1 e muda o valor? Não necessariamente, né? Então, nesse caso aqui, a gente tem um modelo de Sitter-Phelps, né? Com esse KD, tá? Com essa modificação aí. Não só K1 e K2. É, então, os dados são os mesmos dos exercícios que a gente vem fazendo nas videoaulas anteriores. Caso vocês não viram, dá uma checada lá. Então, a vazão do rio de 0,065. É, metro cúbico por segundo, vazão de esgoto 0,11, a DBO do rio é 2, DBO do esgoto 341, aqui não tem tratamento, né, é o primeiro exercício. OD do rio 7, o esgoto aí bruto 0, né. Aí tem o K1 0,44 e o coeficiente de reação aqui no caso K2 com 5,23, né, o valor aí. Se eu não me engano, não tenho certeza se é esse mesmo valor das aulas passadas, cabe dar uma checada, mas enfim. Trabalhando com esse K2 aqui, né? Aí entra aqui o KD, né? O foco da aula aqui agora é de falar um pouquinho sobre o KD, né? Então tem o D de saturação, a distância do trecho, 50 km também, a velocidade 0,35. Como é que eu trabalho com esse KD? Então, como é que funciona? Aqui no cálculo da DBO, do KT, né? Que a gente, o KT, no caso, o primeiro momento que a gente usa o K1. Eu continuo trabalhando com K1, tá? Então, o cálculo para ver se a minha DBO última aí, ela é em função desse dado da coeficiente aí, pensando numa garrafa de DBO, né? No laboratório, tá? Agora, quando eu vou calcular aqui o OD final, né? Que a gente viu lá as equações para prever isso ao longo do tempo, né? Pensando isso no final, a uns 65 dias, que seriam 50 km, né? Aqui nesse momento da concentração ao longo do tempo, eu já vou usar o KD, tá? Então eu trabalho com a DBO última para um K1, mas para o KD, né, eu trabalho já na concentração ao longo do tempo, certo? Então dá para ver também a DBO no final do trecho, né, vai chegar a 14, tá? É, na mistura ela está com 52 aqui no caso, né? E aqui, né, a gente tem os dados, né, o perfil também, né? Esse gráfico aqui sai desse perfil do oxigênio aqui, né? Então, quando eu trabalho com esse perfil, né, aqui também eu tenho lá nas aulas vocês vão ver, K1 a gente usou, mas aqui no caso, KD, tá? Então, nesse momento entra o KD, certo? E aqui na DBO também a previsão do DBO, né? Essa DBO é baseada nessa equação, né, do L0, então DBO última exponencial de menos K1 vezes T. Aqui seria KD, tá? Vocês observam aqui que está no caso 0,77. Então, isso aqui é a DBO ao longo do tempo. A gente vê o perfil do oxigênio, mas também é possível prever o perfil da DBO, né, ao longo desse tempo, tá? Que seria por meio dessa equação. É claro que aqui vai dar uma em função da L0, em função da DBO última, né?
Então, o que a gente observa é que o autor, no final, ele divide por esse valor, que é 1,12 do KT, né? Então, depois de dividir por esse coeficiente da DBO última, em relação à DBO 5, para eu ter o valor da DBO realmente 5, não a DBO última, até porque se eu for calibrar alguma coisa, eu vou ter o dado da DBO 5, né? Então, tem que tomar cuidado com isso, certo? Então, aqui depois eu rodei para 30%, a gente vê também que fica abaixo de 5, mesmo usando o KD aqui, no caso, 0,77. Com 70 eu já consigo, né? Semelhante ao que a gente fez na videoaula passada, né? Com esse KD também de 0,77. E aqui eu coloquei uma eficiência de 90% para a gente ver o que aconteceria. A gente observa que a tendência aqui é, no momento de mistura, né? É o menor valor aqui do AD, ele tende a reaerar, tende a aumentar essa aeração, né? E a DBO rapidamente cai para abaixo de 5, né? Que seria aqui a classe do rio, no caso, tá? Então é só para você dar uma olhada, né, para avaliar. Caso tenha alguma dúvida, alguma coisa sobre a planilha, você pode me mandar. Mas basicamente a ideia dessa aula era falar um pouquinho sobre o KD como coeficiente de decomposição, né? É um valor acima do que é o K1. Eu continuo utilizando o K1 no modelo para calcular a DBO última, mas para ver ao longo do tempo essa concentração, né, tanto de DBO como de oxigênio dissolvido, onde eu estava usando o K1, eu começo a partir de então usar o KD. Beleza? Espero que vocês tenham gostado, né? E aí já é uma evolução do modelo, e aí já é uma forma melhor de trabalhar com o modelo de Stitler-Phelps. Beleza? Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Curte, compartilha, comenta, divulga para os coleguinhas. E até lá. Um abraço.